Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, pro canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Que assim que eu fui recolhendo as cartas, eu entendi que essa leitura é a continuação da anterior. Então tem uma parte 1, uma parte 2, tá? Com o Tarot Diário de uma Bruxa, o Energy e o Psyche, tá? Tem uma Sweet by Psycho. Nossa, nem sei. Ava, não sei o quê. É, sei lá eu. Essas leituras aqui, pessoal, elas têm a ver, eu vou deixar na descrição, como tudo no canal, com algumas leituras do fim, eu não sei se foi fim de 2020, 21, 22, acho que não. Que foram aparecendo em sequência que eu usei tarô, quatro de paus. É isso mesmo, tá? Apesar de você, Chico Buarque. Então, se a leitura anterior teve a ver com uma perspectiva amplificada do passado, essa aqui vai dizer como a história anterior vai ficar agora, tá? Então, deixe seu like, curta, compartilhe. Comecem a colocar aí nos comentários, pessoal, um solzinho e um coração, tá? Pra mostrar que vocês viram o vídeo aí até o fim, que vocês escutaram o que eu falei aqui, tá? Para que o canal e essas mensagens elas cheguem em quem precisa chegar, tá? Se faz sentido para você, pode fazer sentido para outra pessoa também, tá? Então vamos lá. A estrela, o 10 de paus, o 3 de copas, a sacerdotisa, casou-dua. Caso bem marcado em cartas de tarô. Cavaleiro de copas. Olha o dois de espadas, ele saiu na outra leitura. O três de copas também, tá? Um imperador. Infinity Guru Joshi é aqui. Parece que a justiça. Meu Deus do céu, hein? O três de espadas. Rainha de espadas e a rainha de paus. Escutei que não é para clarificar, que eu sei o que que é que tá falando aqui. Então tá bom. Na outra leitura saiu um rei. Ó, this is the time of rest of my life. David Cook. Ó, ó a situação aqui, ó. Dois de copas virando aqui, ó. Se tiver que sair, ele sai de novo. As de copas. Terceiro olho. Sete de espadas e ao fundo louco. Só louco. Pra te amar como eu te amei. Nossa, esse rolê aqui tá rolezento, viu, gente? Bênçãos abundantes. O amor tem feito coisas que até mesmo Deus duvida. Olha, já curou desenganado. Olha, Arcanjo Rafa aqui, ó. Na outra foi Jesus aqui, Arcanjo Rafael. Mulher segurando uma moeda. E Carrie, Chico and Gang, conexões de carinho. E no fundo ficou restrições financeiras. Aqui é o seguinte, ó, a continuação da leitura anterior, tá? Aqui, pessoal, o que que acontece aqui com essa história, tá? A espiritualidade, a estrela, nossa, que dor no meu, na minha bochecha direita, tá? A espiritualidade aqui, ela tá dizendo. Como em cima e embaixo, como no céu e na terra. Aqui,
A dor desse amor, KLB. Esse amor, ele foi um amor dolorido, né? A gente viu lá na leitura anterior. Se você não viu, ela tá aqui na descrição para você ver antes. Se você fizer sentido para você. Só que a espiritualidade, que sabe que você tá exausta e cansada de tudo isso, ela tá dizendo que você será feliz sim, tá? Isso aqui já saiu em altas cartas de tarô. Tá, aqui tá confirmando a leitura. Você pode ter visto outras leituras. Quem que tá aqui? É o Dois de Copas, olha lá. Não saiu num lugar, saiu no outro. Não saiu num baralho, saiu no outro. Vocês vão comemorar esse amor, tá? Vocês vão brindar esse amor. Tá? Alguns vão na praia, tá? Você já sabe disso. Isso aí já tem saído. Aqui tem gente que, ó, é runa. Bola de cristal, como será o amanhã? Você sabe disso que essa pessoa vai vir trazer essa taça de amor e vai enfrentar os perigos, tá? O tubarão aqui, tá? Porque saiu na outra leitura, a pessoa tem meio de receio, mas ela vai vir, ela tem dúvidas, mas ela vai vir. Você tem dúvidas, mas ela vai vir. Por quê? Porque essa pessoa se tornou um imperador, tá? Se ali ela era um pajem de copas, um rei de espadas, aqui o pajem de copas vira um cavaleiro e o rei de espadas vira um imperador, tá? Quando o segundo sol chegar, Cássia Eller, é uma questão de justiça essa pessoa vir, tá? É uma questão de justiça em função da tristeza que você já teve, tá? Da rainha de espadas que você se tornou e foi por muito tempo, tá? Uma dor no meu ouvido direito. Essa pessoa tem receio que você a corte como ela te cortou antes? Tem, tá? Essa pessoa tem receio que você fala agora quem não quer sou eu? Tem uma do seu Jorge, ela tem sim esse receio. Essa pessoa, em alguma profundidade do ser dela, ela pode achar justo e certo que você dê um corte nela, tá? Só que o que que acontece? Você quer começar do zero, ó. Você quer começar do zero, você quer uma nova vida. Essa pessoa, inclusive, pode achar que depois de tudo isso aqui, tem uma leitura, né? Depois de tudo, amor. Ela também acha, fica em medo, com medo, dúvida, tá? Que você não vai querer ter algo com ela, você vai querer ter com outra pessoa. Que a dúvida que você sente é a dúvida que outra pessoa sente, tá? Isso aqui é espelhado. Vamos ver aqui. Olha lá, ó, triunfo, carro do triunfo. Mas essa pessoa tem um avanço, que parece um cavaleiro, inclusive. Essa pessoa vai ter sucesso, remete também ao seis de paus, tá? O que acontece aqui é que a gente viu na leitura anterior que essa pessoa podia estar num relacionamento, tá? Essa pessoa podia estar com uma rainha de espadas, com a qual ela não tá mais, porque aqui tem a carta da justiça, tá? Aqui pode ter tido um divórcio, um término que não foi agradável, tá? Aqui foi difícil para as duas pessoas, tá? Podem ter tido até processos litigiosos para alguns, tá? Mas essa pessoa é um imperador agora. Aqui, inclusive, essa pessoa pode ter tido dificuldades financeiras aí nesse processo todo, né? Mas, tá? A cura aqui foi uma cura de Jesus, de Arcanjo Rafael. Tem bênçãos abundantes, tá? Principalmente ao seu lado, porque aqui tem a mulher segurando uma coroa, segurando uma moeda. Aqui tem coisas do I Ching, tá? Sorte, Gal Costa, vocês dois juntos, vocês são prósperos, vocês são abundantes, tá? Pode ser que o outro relacionamento que a pessoa esteve, a outra pessoa tinha uma certa condição aqui,
um padrão de vida que essa pessoa não tem mais, e isso também pode estar sendo ter sido um pouco difícil, mas assim, essa pessoa faz o processo de cura, leitura do clube de membros, falou sobre isso. Essa pessoa tá curada para iniciar um novo amor com você, um novo caminho, tá? Ela já visualiza isso com o terceiro olho. Pode estar desconfiada, pode, tá? Por conta do que aconteceu. Essa pessoa realmente é um gato escaldado com medo de água fria, tá? Essa pessoa também, tá? Pode ter uma certa preocupação de como esse ex, essa ex, vai ver. Você vai ver, Zezé de Camargo Luciano. Como essa pessoa vai encarar ela num novo relacionamento. Ou você, mulher da história, pode ficar preocupada. Mas assim, gente, aqui a gente tá falando de dois de copas, tá? Isso vai avançar, não é para ficar na dúvida, que essa carta do carro mostra alguém na dúvida, com resistência. Eu vejo que a dúvida aqui tem trazido resistência, tá? Aqui você tem muito do aprendizado da Hierofante, que era para você se tornar, era para você aprender a manifestar as coisas, tá? Eu vejo que a outra pessoa tem gente. Ih, tem gente que tem medo de que a outra pessoa faça alguma coisa. Aqui o dragão não gosta mais fogo, tá, gente? Se teve alguma influência energética em algum momento, não vai ter. Aqui se chama o dragão do Metatron pra queimar qualquer energia difícil, tá? Como as pessoas vão ver o relacionamento, como vai encarar, vocês estão protegidos. Aqui abriu com a carta da estrela, tá? O amor de vocês é uma questão de justiça, gente. A justiça está do lado deste imperador. Tudo bem que quando a gente fala justiça, a justiça é você responder pelo que você fez, mas aqui a lei do amor vai ser maior. Tem uma novela, né? A Lei do Amor. Minha garota, meu garoto, a maternidade, paternidade me fez crescer. Queria que fosse com você. O tempo me preocupa. Estive com problemas. O amor cura, falei. E ao fundo, two hearts beat as one. Dois corações que batem como um. O universo me trouxe você. Aqui é o seguinte, tá, gente? Para alguns passou um tempo considerável. Essa pessoa realmente teve alguns problemas, tá? Tanto nesse relacionamento que ela terminou, tanto com o término do relacionamento, questões financeiras, tá? Essa pessoa pode ter filhos, tá? E isso pode ter trazido uma série de questões. Pode ter uma preocupação de como ficam os filhos de vocês, caso vocês dois tenham filhos nessa situação toda, tá? Mas o amor cura, gente. Aqui tem um grande aprendizado de amor curando, tá? De amor que pulsa no coração de vocês dois, do entendimento que o universo e a espiritualidade trouxe um ao outro para promover essas curas. Aqui, carta 14, tá? Aqui tem, inclusive, uma culpa, de algum dos lados, dos dois, de por um tempo ter querido ser mãe dos filhos da pessoa, ser pai dos filhos da pessoa. Mas é só porque ama tanto o outro que queria ser a mãe e o pai do filho. De novo, eu sinto que aqui o amor vai curar essas feridas. Flores, titãs, tá? Aqui tem. Vocês vão florescer juntos. Eu tô levando a flor, vê se me espera, tá? Tem uma cura do chakra cardíaco para todos os envolvidos aqui. Porque é aquilo, né, pessoal? Como que é? Onde não houver amor, não se demore. Você tá com quem você não ama, machuca todo mundo, mesmo que você seja fiel, né? Tem aquela infiel, né? Aqui pode ter tido infidelidade, tá? Aqui pode ter por um tempo
Tem vários conceitos do que é infidelidade, né? Um deles é você gostar de uma pessoa estando com outra, tá? É, não, às vezes a infidelidade ela não se efetiva no plano físico, mas na mente e no coração a pessoa não sai dali. Firmamento, Cidade Negra. É, então teve muita culpa por estar de repente com uma pessoa gostando de outra, estar sempre red. Mas aqui tem esse entendimento do quão curativo o amor é, tá? Vamos dar uma olhada nesse sete de espadas, ó. A desconfiança aqui que ainda existe, tá, gente? Foi por toda a dor que teve nesse processo, tá? Esse homem, que agora é o imperador que fez essa cura, ele tem muito receio de como lidar com a dor que foi causada a essa mulher no passado, tá? Porque aqui para alguns foi muito tempo. E talvez não haja tempo o bastante para se viver o que se tivesse sido vivido no tempo anterior, pudesse ter sido vivido. Só que é aquilo, gente. Se não foi vivido lá atrás, é porque não era para viver lá atrás, é para viver agora. Se não der para viver agora, vocês, com o amor de vocês, vão ter que curar isso. As relações em geral, elas são para essas curas, e aí vocês vão ter que ter coragem para amar. Tu é eternamente responsável por aquilo que tu cativas, vocês vão ter que ter essa força para amar, tá? Para lidar com os conflitos, para ter amor próprio o suficiente para lidar com as questões de merecimento desse passado e transformar isso à torre, tá? Transformar isso com amor próprio, com auto-amor. Os conflitos têm que ficar para trás, tá? É isso, minha gente. Beijinhos. Até a próxima. Tchauzinho. Ó, Breakaway, Kelly Clarkson. Deixar tudo isso para trás. Welcome. E seguir em frente, que atrás vem gente, gente. Certinho? Beijos.